Olá, boa noite, tudo bem? Meu nome é Adriano, sou da WX Informática e hoje venho apresentar para vocês o novo GroupWare. Essa versão ela não tem ligação com o GroupWare que vem com a ferramenta. Note que aqui em Workshop, configurar GroupWare, ele está desligado. Então foi remasterizado o GroupWare para que atenda a grande maioria das empresas que utilizam outros bancos de dados diferentes do Hyperfile. Nessa versão, então aqui você pode simplesmente entrar na parte de conexão e acertar qual que vai ser a connection da base de dados e fazer o acesso simplesmente. Então aqui está bem simples, né? Você pode mudar o provider, né, do banco de dados de acordo com como vocês necessitarem para o projeto de vocês, tá? Então está bem documentado, está fácil de fazer a configuração e qualquer coisa a gente vai dar o suporte, né? Caso você não consiga fazer a configuração desse produto em seu software, tá? Então ele é um complemento para o teu projeto, tá? Ele possui vários módulos, onde eu tenho a parte de biometria, a configuração de backup, a parte de jobs, a parte de catálogo de banco de dados, onde eu posso migrar o projeto de um banco e pular para outro banco, né? Tipo o sistema SaaS, né? Então tem um banco inicial que tem todos os meus clientes e dele que tem as strings de connection, pulo para o banco do meu cliente que teria no cadastro de empresa, né? Então aqui eu tenho os dados da empresa, a parte do banco de dados da empresa onde que fica, a configuração dos relatórios, né? Cabeçalho, header, footer, né? Então posso colocar imagens, a parte de configuração da empresa com o usuário. Temos a parte padrão, que seria o que vem com a ferramenta, que seria a parte de gerenciamento de diretivas, né? Onde eu posso dizer que posso atribuir ou não os objetos, parte de grupos, tá? Então posso cadastrar grupos, a parte de inventário, né? Que seria os dados do computador que está rodando o aplicativo, jobs, né? Que seria a parte de processos que estão rodando no banco de dados. Parte de licenciamento, né? Então para você configurar o licenciamento do teu software, tá? A parte de menu e módulo, né? Onde eu posso criar módulo financeiro e as opções do menu, né? Então menu dinâmico, menu módulo grupo, então só aquele grupo de pessoas que pode usar aquele módulo, módulo menu PC, que seria somente aquele PC que vai poder usar aquele módulo. Módulo menu user, só aquele usuário que pode usar aquele módulo e menu. SMTP, onde seria a parte de envio de e-mail, então cada empresa vai ter seu SMTP. Task Manager é tipo quase um antivírus, né? Você pode evitar que programas sejam rodados ao mesmo tempo, né, na sua aplicação. Só vai rodar só aquilo que você colocar em lista branca, né, em write list. E se tiver em blacklist, ele vai fechar sozinho. Cadastro de usuários, né, integrado com o Finger, que seria a parte de leitura biométrica. Usuários versus empresa, então qual usuário está ligado àquela empresa. Usuários e grupos, né, para você fazer grupos de usuários, né, para fazer a configuração dos acessos aqui na diretiva do aplicativo. Temos daí a parte aqui da telinha de login, tá? Ela tem várias camadas, né? Padrões. Tem algumas coisinhas a mais aqui na parte de licenciamento, cadastro de empresa, né? Blacklist, aqui que ele vai derrubar os aplicativos que estiverem na lista negra, ele vai fechar, né? A parte de leitura biométrica para você logar usando a digital. Aqui no menu é a tela inicial do projeto do GroupWare, do New GroupWare, tá? Então ele tem os botões e aqui no meio vai ser tudo internal Windows. Eu estava fazendo antes aqui dentro as telas, mas começou a ficar muito complexo o projeto e daí eu distribuí tudo em internal Windows para ficar mais simples e mais modular o projeto.
parte de licenciamento. Então ele tem aqui a parte de você cadastrar, aqui você tem um acesso, né? Essa parte aqui você pode até fazer um EXE separado, né, se quiser. Aqui você cadastra o software que você vendeu, né? Aqui faz a parte daquelas letrinhas de ativação, né? Ativa, se vai ser quinzenal, bimestral, né? Isso aqui está 90% pronto, tem que fazer mais alguns testes. Aqui seria a telinha que você vai pôr para a tela do cliente e vai ficar praticamente só essa parte aqui, tá? Isso aqui é oculto, é só para verificar se está batendo as chaves e tudo mais. Então essa telinha, essa parte aqui da esquerda é o que você vai deixar para o usuário ativar o software. Aqui a parte da senha, se caso você precisar, tem uma telinha de senha. A parte de captura do que está sendo digitado no teclado. E essa tela aqui do Ctrl+F8 é uma tela onde tem 100 colunas para cá, né, para a direita. Onde eu posso dizer que o usuário, grupo tal, nível tal, vai ver tal opção da tela. Então quando o cara pressionar Ctrl+F8, né, vai ter esse botãozinho aqui oculto na tela. E quando pressionar esse botão, vai chamar a tela GPU 7, que é essa aqui. E daí você vai conseguir dizer o que para cada grupo ou para cada usuário, o que cada um pode fazer diretamente na tela, sem ter que entrar no GrupoWare. Entrando como administrador, você vai ter acesso a essa opção. Aqui uma tela de testes, tá? A tela de testes também da parte do menu. Essa aqui eu vou substituir, tá? Vai ter o menu dinâmico nessa número 9, tá? Falta fazer isso aqui. Tá feito, só que separado num outro projeto. Eu vou adicionar ele aqui, daí. Parte de enviar e-mail, né? Falta fazer ainda. A telinha de erro, né, no caso para interceptar os erros e você poder dar uma tela mais amigável para o teu usuário. Essa aqui é a parte de threads paralela, que daí eu vou utilizar para a criação das imagens que vão ser usadas aqui no gerenciamento de diretivas. Ele até faz na número 11, mas ela ainda está em serial, eu vou colocar ela em thread para daí ser mais rápido o processamento. E aqui o Triview é só uma telinha de estudo, tá? Aqui tem a programação do finger, né, de como funciona o scanner de dedo, né, do biométrico. A parte de criptografia que eu estou usando, você pode modificar, tá? Código fonte aberto. A parte do teclado. Aqui a parte do menu, né? Então essa aqui para fazer o menu dinâmico e também as tabs dinâmicas. Aqui a questão do GrupoWare, esse de todos os comandos do GrupoWare ficou apenas esses aqui, tá? Aqui utilitários são algumas funções que eu uso, né? Então eu deixei todas aqui disponíveis para vocês, né? Alterar papel do Windows, né? Trocar o papel de parede. Usuário do Windows, tarefas do Windows, selecionar uma imagem, selecionar um documento, ler um arquivo de configuração, aqui a parte de tratamento dos erros, pegar o número do HD, pegar os dados do computador, enviar um arquivo, né? Então tem várias coisas aqui, criar atalhos na tela, né? Então como criar atalhos, tá? Então, esse módulo aqui de GPU utilitários tem bastante coisa assim bem bacana para vocês usarem nas suas aplicações, tá? É uma caixinha de ferramenta bem, bem legal, eu desenvolvi, né, várias funções. Vou fechar aqui um pouquinho. A parte de queries, todas essas aqui eu vou ainda apagar, tem umas que não foram usadas, então vão deixar de existir, só vai ficar só o que realmente passou a valer. Note que não tem aqui internal componentes, tá? Então tudo que estava internal componentes não existe. Aqui em AssemblerNet seria a parte do scanner do finger, né? Do biométrico. Aqui são as DLLs do finger. E só, né? Então o projeto está bem enxuto. Então daí aqui é a parte das variáveis globais e constantes globais, tá? Então, aí e as tabelas em si, né, que seria a parte aqui da análise que a gente definiu nesses itens aqui, gerenciador de tarefas,
menu dinâmico, jobs, backup, históricos, cadastros, licenciamento e software, tá? Então aqui na parte de software, ela ficou assim, ó. Então, ficou com algumas tabelas a mais que o GroupWare não possui, né? Então eu tenho aqui aonde ele guarda as telas miniaturizadas, né? Se você verificar aqui, vai ter o ícone de cada uma das telas, né? Então aqui, ó, miniaturizada, tumbis, né, que o pessoal fala também. Então aqui eu tenho os dados das janelas, como que elas foram importadas, tá? A parte aqui depois que passa do 11 pro 12 é o que você liga ou desliga o usuário, né, que ele vai poder visualizar ou não, né? Então eu tenho alguns controles a mais, né, que é o user group, configuração, empresa, software e tela. Então eu tenho condições de ter multi software, multi empresas nessa tela aqui e fazer a configuração, tá? Então ficou bem, bem bacana. Então essa tela aqui está ligada a essa, né, a 11 com a 12, e a 12 tem um backup dela, tá? Então se clicar lá no botãozinho de backup, ele vai gerar um backup aqui. Na 14 seria os itens da tela que vão ser bloqueados, tá? E aqui o histórico, né, no caso de backup, se caso ocorrer a configuração ser gravada um histórico para você manter uma relação dessas informações guardadas, né? Depois que conferiu tudo, né, deixou tudo certo, então você guarda nessa outra tabela. Bom, a princípio esse aí seria o GroupWare, fazer ele rodar para ver como que está a operação dele, tá? Vou fechar todas as telas aqui sem fazer ele abrir, e agora vamos rodar ele para ver como que ele se encontra, né? Então vamos clicar aqui em Go, tá aqui o projeto, tá? Então você vai digitar supervisor aqui, ó, eu tenho as empresas, né, o ambiente, né, a parte da data de movimento. Isso aqui tudo é passagem de parâmetro. Em qualquer local do sistema você pode usar essas variáveis, então ele passa por parâmetro por tudo, né? Então, ah, eu quero pôr mais algum campo adicional na tela de login, e daí quando o cara der ok, vai, todas as telas vão acompanhar a configuração inicial, tá? Aqui a mesma coisa do GroupWare, nós vamos entrar aqui nessa tela. Aqui tem o dashboard, tá? Aqui é a parte da conexão inicial, que seria a tela de catálogo, que eu chamo, né, para fazer o teu sistema SaaS. Então aqui você coloca a empresa, coloca o provider que vai ser usado, os dados da configuração do banco, tá? Aqui em empresa eu tenho o cadastro da empresa em si, o nome dela, endereço, CNPJ, né, caixa postal. Aqui o banco de dados aonde que fica dessa empresa, né, a configuração dos relatórios desta empresa, tá? Então tá ok. A parte de grupos, onde eu crio o grupo, o telefone, da onde fica aquele setor, né, qual empresa que está relacionada a esse telefone, tá? E esse grupo. Usuários, eu tenho a parte aqui do cadastro do usuário, a parte de administrador, supervisor, né, a parte de ativo e inativo, a parte de e-mail, a parte de endereço, né, a parte de selecionar a foto para atribuir pro usuário, né, eu posso usar o webcam. Aqui vamos pegar uma imagem. A parte de habilitar o webcam, caso você quiser tirar uma foto ao vivo, né, ou fazer a configuração do finger. Então eu posso configurar com o Adriano cada um dos dedos dele, né? Vamos daqui um pouquinho ligar aqui o scanner. Deixa eu pegar aqui e fazer daí um teste com o login usando o scanner para vocês verem como funciona. Né? O equipamento que está sendo utilizado é o Control ID, tá? Aqui eu tenho a tela de cadastro, tá? No final ele vai cadastrar 3 vezes cada dedo,
e cada dedo ele vai fazer um matcher, né, de leitura da digital. Então, com isso, tendo esse matcher, ele consegue daí ter maior precisão na leitura quando você for passar o dedo no equipamento, né? Vamos fazer um teste? Então, aqui, ó, vamos fechar. E vamos fazer agora o login via biometria, tá? Então, abriu, né? Então, digamos que o teu sistema vai abrir essa tela, né? Então, você vai digitar o nome do teu login e leitura digital. Daí, ó, coloque o seu dedo sobre o leitor, né? Coloquei. Ó, ele fez um bip, tá? E aqui, ó, ele começa a fazer a imagem, né? Então ele vai montar um loop aqui, né, que ele entra em x, y, e ele vai pegar todas as coordenadas que ele capturou e vai fazer a nova imagem do dedo ali na tela, né? Terminou, ó, capturou o dedo, deu a qualidade, 86% de qualidade. Vou dar um validar, né? E agora liberou. Vou dar acessar. Tá? Então ele está funcional com a leitura biométrica, tá? Então, se for utilizar o Control ID, que é o nome da empresa, que é a fornecedora do BioID, né, que é o finger biométrico que eu estou utilizando, então ele está adequado para esse equipamento. Vamos clicar aqui em configuração do GroupWear, abrindo a ferramenta, né? Vamos aqui em usuário, vamos em Adriano. Finger, aqui escolhemos a Adriano e daí aqui vamos detectar, né? Coloquei o dedo, vamos tirar aqui o pontinho vermelho para ele prosseguir direto. É interessante vocês colocarem um ponto vermelho aqui e darem uma olhada como que funciona, né, a técnica de leitura. Então ele capturou, tá? Eu posso aqui, ó, clicar em capturar, ó, gravou com sucesso. Agora vou detectar. Ele pede 3 vezes a gravação. Ó. E ele gravou também essa informação no equipamento. Ó. Agora vamos detectar o outro dedo. Tá? Vou colocar outro dedo. E ele já fez o matcher. Quando eu falo matcher de finger, é isso aqui, ó. Né? Esses caracteres representam a configuração da tua digital, tá? Então agora vamos gravar o outro dedo, tá? Ó, gravou, ó, já apareceu ali o dedo, né? Então ele vai gravando, né? Aqui ó, o polegar, tantas vezes ele vai gravando cada um dos dedos, vai ser 3 rodadas, né? Então ele vai fazer uma rodada, 2 rodadas, 3 rodadas em todos os dedos. E daí com toda essa captura, ele vai dar aí grande chance de localizar de primeira se a pessoa está ou não cadastrada no equipamento, né, que eu coloco dentro da bio, né, do chipset do hardware, como também na base de dados, tá? Então ele guarda a imagem binarizada, o matcher no banco e também o matcher no equipamento, né? Então isso é uma coisa bem bacana, né? Aqui nessa outra orelhinha, daí seria para você ter os comandos separados, para estudo ou para alguma necessidade específica. Você pode aumentar o brilho, saturação, né? Fazer um ajuste da qualidade da leitura biométrica, tá? Então tá bem completo esse exemplo. Na parte aqui do inventário, ligou, passou pelo login, ele vai capturar todas as informações que é do computador, né? Então, processador, placa-mãe, serial do Windows, IP, né? Os programas que estão instalados na máquina, de 32 ou 64 bits. Então, todas essas informações ele faz um inventário do computador. E aqui embaixo eu tenho condição de desligar aquela estação que tem essa numeração aqui em cima, né? Então eu consigo mandar uma mensagem pro cara. Depois de tanto tempo, a aplicação vai fechar, tá? Então é bem legal isso aqui para quando trabalha em rede, empresas grandes, né? Então você consegue fazer uma intervenção, né? A parte aqui
do inventário. Daí aqui nós temos a parte de empresa, né, onde eu tenho a empresa tal com o usuário tal, né, aqui tem a correlação, né, então Paranaguá, Adriano, né, eu coloquei lá a Andriele também, né, então passam a usar também a empresa usuário no sistema, na parte do menu dinâmico, né, então quando eu criar aqui o menu, né, então eu tenho lá administrativo, daí aqui os módulos administrativo, né, então aqui eu consigo fazer os cadastros, né, e com isso fazer as configurações do menu do teu projeto, tá? Então eu tenho aqui o módulo e menu, usuário, módulo e menu, grupos, módulo e menu, usuário, menu e PC. Então se o cara não tiver autorizado, ele não vai poder usar aquele PC. Gerenciador de diretivas é a parte que é propriamente dita do grupoware em si. Então foi totalmente refeita essa parte aqui, onde eu clico aqui no usuário, tá? Ele vem aqui para a tela, onde aparece todas as telas em miniatura. Eu posso bloquear todos, né? No caso, nesse botão ele faz o bloqueio de todos, ou liberar todos. Então, inicialmente ele vai vir sempre todos bloqueados. Então, daí você vai liberando aquilo que você precisa, né? Então, digamos, eu quero essa aqui aberta. Então, aí você libera aqui. É, digamos, esse aqui, IW gráfico, eu quero liberar. Clico, libero. Essa aqui também, grupos, libero. Então basta clicar e escolher a opção. Então essa parte aqui foi totalmente reescrita, tá? A parte de programação e codificação, ela tá diferente do que é o normal do grupware. Se eu pegar aqui, dois cliques, tá? Ele vai trazer todos os itens da tela, né? Que eu posso bloquear, né? No caso, se eu não quiser que o cara acesse. Então também está funcionando. Tá? Tá, praticamente essa parte aqui está igual do grupware, mas a programação em si foi reescrita, tá? Ela não está usando os comandos que o grupware usa, tá? Aqui basta só escolher, já está salvo, não tem botão salvar, tá? Então configurou, está configurado, né? Deu voltar. Se eu quiser, eu posso fazer um backup. Ele vai fazer uma leitura da tabela 12 e da 14 e gerar o 12 e 14 backup. Ó, já gerou o backup da configuração, tá? Aqui eu tenho a questão do SMTP, né? Então, se caso se incluir aqui a parte de SMTP para aquela empresa, né? Você vai colocar a configuração. A parte aqui de backups, jobs. E a parte do gerenciador de tarefas, onde você faz a leitura de todos os exes que estão rodando e pode criar uma lista branca, né, de todos os programas que podem ser usados nessa aplicação. O que tiver fora da lista, ele vai fechar sozinho, tá? Então esse write list é isso, né? Então ele fica verificando se esses nomes estão na lista. O que não tiver na lista, ele vai derrubar. Aqui o histórico de acesso. Então você tem uma geração de um gráfico da utilização. E a questão do grupware, ele tem aqui uma telinha de ajuda, né? A gente vai fazer daí um descritivo aqui do help, né? Como utilizar ele, né? Então tem uma telinha de help onde a gente vai fazer a inserção de um documento de como utilizar o nosso projeto. Bom, a princípio a visão geral da ferramenta ficou muito mais completa, né? Você vai poder implantar ela, basta importar essas janelas, né, para o projeto, né? Essas queries, esses projetos apenas copiando e colando, que vai funcionar perfeitamente sem nenhum problema, né? Isso abre uma nova perspectiva para a ferramenta, onde você vai poder usar outros bancos de dados com facilidade, e toda a programação, né, ficou muito mais reduzida, muito mais enxuta, né, na parte do grupware. Então para fazer manutenção ficou mais fácil, né? Então a gente espera que essa contribuição venha ajudar a comunidade
a melhorar o produto, né? Quem está apoiando o projeto. E assim a gente abre novas conquistas aí. Beleza? Um forte abraço a todos, espero que tenham gostado do projeto. E qualquer dúvida, entre em contato com a WX Informática. Um forte abraço e até mais.